Fala galera, aqui é o Thiago Leifert e eu tô aqui mais uma vez com o mais querido pelas mamães, vovós e titias, Caio Ribeiro. Hoje o jogo é na casa do Newcastle, St. James Park. Lukaku tá com bastante espaço para jogar pela lateral. E alguém apertou o botão na hora errada e passou vergonha na cabeçada. Que é isso, hein? Pegou mal demais na bola, não levou perigo nenhum pro goleiro. Estava esperto no lance, corta o cruzamento. Leu bem o adversário e fez o corte. Nagatomo. Andreoli. Ótima enfiada de bola. Olha lá, gol! Gol! Logo no começo do jogo pra gente se animar com o que vem por aí, Caio. Promessa de ritmo intenso, Thiagão. E vai ser um bom teste pro preparo físico das duas equipes. Heaton. O time não se afoba. Roda a bola. Buscou os companheiros na área. Afastou o perigo dali do jeito que dava. Dá pra cruzar. E o passe não foi bom. Interceptação por ali. Olha a chance de empatar. O zagueirão estava no lugar certo. E ele manda o perigo para longe. A lateral está aberta, é só explorar. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. A bola desviou e saiu. Lateral. Foi bonito o passe por cima, vamos ver no que dá. O cruzamento era bom, o defensor foi lá e tirou a bola. A bola sai em arremesso lateral. Nagatomo. Bola dominada na ponta. Tenta arrumar espaço. Arriscou pro gol. E ela desviou no meio do caminho e não entrou. Que susto pro goleiro. Até porque ele estava mal posicionado. Não ia chegar nessa. O goleiro defende e dá mó sermão na zaga. Deixar o cara cabecear. Abre o jogo na lateral. Tem tudo pra cruzar. E quase só faltou alguém finalizar. O cruzamento era bom. Tentou abrir o jogo. Vai pintar o cruzamento. Parecia uma jogada perigosa, mas foi bem a defesa. O time vai trabalhando no campo de ataque. Vamos ver a jogada. Passou como quis pela marcação. Andreoli. Tem um corredor livre nessa lateral do campo. Bom cruzamento para trás. Heaton. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Vem cruzamento para a área. O juiz manda seguir o jogo lá. Vem cruzamento na área.
Bola pra fora, que perigo! Mas perdendo o jogo, Thiago, eles precisam ir pra cima mesmo. E deu pra ver que a bola pegou no jogador ali, lateral. Lukaku. Perderam a posse de bola. Bom corte, preciso ali no meio, o time fica com a bola. Cortado ali o passe no meio do caminho. Bola enfiada que pode levar perigo. Queimou a largada, aí ficou em impedimento. Acertou o bandeira. Passe lá pro outro lado do campo para virar o jogo. Andreoli. Ninguém erra o passe, a jogada vai saindo bonitinha. Bola enfiada com açúcar. A bola se perde em lateral. Chegou firme a defesa. A defesa acaba ficando com a bola. Ele pega só a bola. É lateral. Lukaku. Vamos jogar por mais 2 minutos aqui. Quem é que segura? Arriscou. Defesaça, voou na bola para evitar o gol. Bateu para o meio da área. E o ataque acabou não dando em absolutamente nada. O juizão apita e só tivemos um gol até aqui. Caio, quando saiu aquele gol no comecinho, parecia que ia ser uma goleada e tal, mas não foi bem assim, né? Não foi porque o time diminuiu o ritmo depois de fazer 1-0, Thiagão. Já podia ter uma vantagem mais forte. E o jogo recomeça, a hora do segundo tempo. Lukaku. Heaton. Uma aula de visão de jogo. Boa bola. Buscou os companheiros na área. E não era bem esse o cruzamento que ele queria fazer. Ele tem uma avenida por ali. Perigo na lateral. E só para queimar a língua do narrador, eles perderam a bola. Afasta o perigo dali. E ele se manda pro ataque com a bola. Frieza no desarme dentro da área. A lateral tá aberta, hein? Dá para explorar. Boa chegada firme para recuperar a bola na lateral. Treinador quer que a zaga forme uma linha de impedimento, Caio. Ele vai tentar forçar o impedimento do ataque adversário. Dan. Cardoso. Heaton. Heaton.
Show de habilidade para passar pelo marcador. Desarme preciso para ficar com a bola. Nagatomo. Silva. Boa chance para cruzar. Defesa cortou do jeito que deu. Cardoso. Heaton. Ben. Lukaku. Vamos ficar de olho nesse ataque. Entrou sério no lance e ficou com ela. Não passou pela zaga. Tira de lá a zaga. Vamos ver se eles encaixam o contra-ataque agora. Se ninguém chegar, você tá cansado de saber, ele vai avançando. E ela tá lá dentro. Gol! É isso que a gente chama de contra-ataque, Caio. Com a defesa desarrumada, velocidade na saída é fundamental. E o time soube fazer isso muito bem. O assistente está confirmando a saída da bola e o lateral. Silva. Que passe ruim. Devolveu a bola para outro time. Engatou a primeira, a segunda, vamos que vamos. A defesa apareceu bem. Heaton. Bela bola enfiada. Saiu o cruzamento lá no meio da área, bastante gente. Que bela defesa, foi um cabeceio firme. O time ganha um lateral por ali. Abriu bem o jogo. E o outro time já está com a bola. Passe bem interceptado. O relógio marca meia hora. Faltam 15 minutos. Acompanhou bem a jogada e fez o corte. Entregou a bola de presente para o adversário. Cruzamento para o meio da área. E ela desviou no meio do caminho e não entrou. Que susto para o goleiro. Até porque ele estava mal posicionado. Não ia chegar nessa. Chegamos aos 35 minutos, só faltam 10. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. O contragolpe está armado. Cruzou para a confusão. Não cabeceou como queria, mandou em cima do goleiro. Falou tudo, Thiago. Ele não fez o contato que gostaria com a bola e ficou fácil para o goleirão. Vai bater o lateral ali na ponta. Adivinhou o que o adversário ia fazer, cortou o passe. O juiz viu a falta, mas deu a lei da vantagem. E ele tá certo. Quanto mais o jogo correr, melhor é. Andreoli. Jogo pela lateral. Tentou abrir a jogada na ponta, errou. Cardoso. 2 minutos de acréscimo vem aí. Lukaku. Pode vir bola para a área.
E acabou, hein? O árbitro apitou. Ganhar é bom, sem tomar nenhum gol, melhor ainda. E a defesa merece bicho dobrado hoje, Thiago.